Olá! Eu gostei tanto de ter feito o tema de ontem, né? Falando um pouquinho do Quem Nunca, que tem a ver também com a aceitação, que é o tema de hoje, que vou estender mais um dia aí comentando essas frases essas frases populares que marcam, eu acho que sim, marcam um momento de uma cultura, de um momento, de um local, e tem muito a ver com esse sentimento que a gente está agora, esse sentimento do que tem, é o que tem para hoje, né? Que tem muito a ver, tanto com a forma como que a pessoa coloca, né? Tem a, é o que tem para hoje, que é aquela coisa de vou ter que me aguentar com isso, vou ter que lidar com isso de uma forma bem suportável, ou é o que tem para hoje, uma forma mais leve. E esse sentido eu acho é muito importante, é bem legal até a gente desenvolver essa aceitação, esse foco de que eu vou desfrutar, eu vou me focar no que tem de bom, não vou botar um holofote desse tamanho em tudo que está dando errado, eu vou perceber, vou ali esmiuçar realmente a parte boa e mergulhar nela, porque é uma característica da depressão, né? Nem sempre isso é opção, escolha. Quando a pessoa está no quadro clínico de depressão, ela não faz isso porque ela quer, né? Essa coisa de botar o holofote, o foco em tudo que está errado, tudo que não funciona, tudo que não é bom, tudo negativo, uma característica dessa condição clínica dela, mas em algumas situações a gente pode dar uma manobrada, né, na nossa própria cabeça, na nossa própria forma de pensar e mudar intencionalmente o foco e viver um pouco disso, perceber quais são os momentos que realmente não depende de você, quais são os momentos e as coisas que a vida te apresenta que é o que tem para hoje, né? Ou você desfruta o lado bom, ou você percebe o que tem de bom, ou você desenvolve e transforma, né, o que você tem ali em alguma coisa boa e desfruta o que você tem para hoje, ou você está perdendo tua vida, está jogando momentos fora. O que tem para hoje, ela não é acomodação, né? Eu vejo muito nesse sentido de aceitação, por isso que eu falo que essas frases que ficam bastante comuns, que ficam corriqueiras aí no dia a dia, reflete muito uma vontade da pessoa, daquele momento que vem se desenvolvendo meio que em grupo, meio que socialmente, né? As pessoas vão percebendo e vão trocando ideias e chega naquele ponto que as pessoas meio que chegam num acordo em comum de que, poxa vida, é verdade, né? A gente precisa sim ter essa tranquilidade e viver o que tem para hoje, né? É isso que minha vida está me oferecendo. E quando eu falo que não significa acomodação, porque colocar essa sensação de é o que tem para hoje não significa que é o que tem para hoje, é o que vai ter para amanhã, é o que vai ter para depois da manhã. Não, necessariamente. Isso é hoje. Mas nada te impede de falar o que que eu posso te fazer melhor então com isso? Ou o que que eu posso desenvolver mais e buscar mais para amanhã não ter só isso, para amanhã ter dois, três disso. Então, essa forma de colocar mais leve, né? De ok, é isso que tem para hoje, não vou me amargurar. Porque quanto mais a pessoa fica se lamentando, ruminando aquilo que não tem, tanto que ela não está usando o tempo para procurar alguma coisa bacana que possa ter, como ela está reforçando essa sensação de impossibilidade, de incapacidade. Então, quanto mais ela reforça o não dá, é ruim, não funciona, mais isso vai se tornando uma verdade dentro dela, mais difícil fica de sair dessa situação. Quanto mais ela bota o foco de não, eu tenho isso, não é muito, mas é legal, dá para eu tocar com isso, dá para ser um ponto de partida até, né? Desse ponto de partida posso fazer outras coisas. E conseguir fazer isso sem o julgamento. Eu acho que essa frase tem muito essa coisa do não julgar. É o que tem para hoje. Não vou julgar. Não vou falar que o que é ruim, que é pouco, de que, sabe, não é. Foi mal feito, foi a outra pessoa que não se dedicou, que não sei o quê. E ficar julgando a situação e considerando também é o se prender no aspecto negativo quando você tem a oportunidade de botar o olhar para o outro lado, porque sempre existe dois, tá? No mínimo dois lados. É botar o olhar um pouquinho no outro lado e buscar, procurar, que é capaz que encontra, né? Possibilidades e caminhos para serem seguidos
amanhã, depois de amanhã, seja lá quando for. Então, quando alguém te falar essa frase, né, é o que tem para hoje, você pode ouvir como um desaforo, ó, é o que tem para hoje, tá? Contente-se, vire-se com isso, dane-se. Tem muito a ver, às vezes as pessoas ouvem essa frase com aquele sentimento de, ah, fiz o melhor que eu pude. O fiz o melhor que eu pude tem isso, eu não posso mais, então não tô nem aí. Tem muito esse sentimento. Eu gosto muito de colocar essa mesma frase numa outras palavras, que é eu fiz o meu melhor. É a mesma coisinha, colocada em outras palavras, mas que dá todo um outro sentimento. Você fez o seu melhor de hoje, amanhã o seu melhor pode ser outro. E de todo jeito é um foco no positivo. Eu dei o meu melhor, diferente, eu fiz o que eu pude. Ah, não pude mais. Fiz o que eu pude significa não pude mais, não deu mais. É um foco no que falta, no que é ruim. Quando a pessoa coloca eu dei o meu melhor, tem aquela sensação de que ela se dedicou, ela se esforçou e vão ficar felizes por ela ter colocado o melhor dela. E você falar isso a seu respeito também, você sentir eu dei o meu melhor. Não significa que esse melhor é estático, é fixo e dali para frente nada mais pode ser desenvolvido. Percebeu que sozinha tá difícil lidar com a vida, lidar com o que tem para hoje? Percebeu que o psicólogo pode te ajudar? Aqui na caixa de informações tem todos os links para os psicólogos do meu site, tem uma turma bacana, tem uns e-books gratuitos para você dar uma lida, para ir se enturmando com o que é a finalidade desse canal. Mostrar para as pessoas no que a psicologia se envolve, no que você pode contar com o psicólogo, porque ainda tem muito desse preconceito, né? Não, eu só posso ir no psicólogo se eu tiver uma síndrome do pânico, se eu tiver uma depressão, se eu tiver um transtorno obsessivo, se não for um quadro clínico muito bem desenhado, né? Bobagem ir no psicólogo. E não, tem uma série de possibilidades onde a tua vida pode estar muito limitada, você pode ter uma restrição, vai, de harmonia, de felicidade, de desenvolvimento por coisas que você considera muito pequena, mas que não são. São coisas que pode estar realmente bloqueando, limitando toda uma vida. E perceber que, olha, tem gente estudando isso, trabalhando isso e se colocando profissionalmente, né? Porque o psicólogo não é o opiniúdo, é o que tem todo um embasamento. Cada vez mais ciência está embasando a psicologia, está saindo do achômetro e entrando em pesquisas. Então, daqui para frente, principalmente, eu acredito que a psicologia vai estar ficando cada vez mais bacana como profissão, como atividade que você pode contar com um profissional para limpar uma série de coisas aí que pode estar atrapalhando a tua vida, ok? Obrigada por me ouvir.